Tira Mateus, gente. É. Lá vai. Tá bem? Ai! Ai, tem uma foto, ué. Ei! Essa é Patrícia, minha cunhada. Oi, tudo bem? Ei, bonitinho, eu sou o mais bonitinho da família. Ei, esse aí é o mais bonitinho aí, ó. O mais bonitinho da família, cara dele. Aê, coitadinha, esse é o nome que mandou todo mundo.